App Launcher. Tela inicial 2 de 2. Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Meu nome é Sara Evelyn, sejam bem-vindos ao canal Sara Evelyn Conteúdo Acessível. Galera, hoje eu vou estar fazendo tutorial aí pra vocês como colocar o som do Voice Over no seu Talkback. Eu sei que tem umas pessoas que usa esse som no Talkback, mas tem gente que não sabe como que faz, né? Então eu vou estar mostrando aí pra vocês como é que faz pra mudar o som do Talkback, né? Se vocês gostarem do vídeo, deixa o seu like, se inscreva e ativa o sininho de notificações. E galera, assim, gente, eu juro, gente, que eu me esforço pra dar o melhor pra vocês, né? Pra trazer coisa boa, né? Tem hora que os vídeos ficam longos e ninguém tá curtindo. Então, gente, me desculpa aí. Antes os vídeos eram curtos, né? Eu só podia fazer vídeo no mínimo de 12, 14 minutos, né? E já batia muita visualização. Agora os vídeos longos, né? Tá batendo pouca. Ninguém tá marcando gostei. Isso é muito importante, galera. Assim, não é que eu tô pedindo, não é que eu tô implorando, mas eu juro que eu me esforço pra dar o melhor aqui pra vocês, tá bom? Porque assim, gente, eu também fico triste pelo que as pessoas às vezes ficam falando, tipo, pela qualidade do som do meu celular, né? A qualidade do som não é muito boa. Eu sei, gente, que a qualidade do som não é muito boa, mas, né, eu vou tentar dar um jeito, né? Vou ver se eu arrumo outro celular bom, né? Vou ver se eu arrumo outro celular bom, gente, porque a situação tá crítica aqui, né? E eu fico triste por isso. Então, é isso mesmo. Eu não vou prolongar, então eu vou começar logo. Então, eu vou vir aqui na minha página inicial e eu descobri, gente, como que eu entro na tela inicial mais fácil. Eu faço o gesto do talkback pra cima e pra esquerda. Melhor do que ficar clicando na tela inicial aqui. Então, então vamos logo. Tela inicial 1 de 2. Avançado. Eu vou procurar aplicativo. Sem marcador. Mas antes disso, galera, vocês vão vir aqui no menu do Talkback. Tela inicial 2 de 2. Peraí. Menu do Talkback. Eu vou procurar as configurações do Talkback. Ler a partir do próximo comando. Aí você deve estar se perguntando, Sara, pra que tu vai entrar nas configurações do Talkback? Porque, gente, eu vou desativar o som do Talkback. Que é isso aqui, ó. Comandos de voz. Que é o som quando você varre o dedo. Então, ó. Configurações do Talkback. Achei, dá 2 toques. Configurações do Talkback. Tô gravando. Sim. Aí eu vou procurar Novos áudio. Título. som e vibração. Configuração. Verbosidade. Som e vibração. Aqui. Som e vibração. Aí eu vou procurar feedback de som. Som. Feedback de vibração. Desativado. Interruptor. Aqui o feedback da vibração eu já desativei porque eu não gosto muito não. Feedback de som. Ativado. Interruptor. Ó, vou tocar ele e vai ficar sem som, vai ficar só a voz, ó. Desativado. Aí eu vou vir pra tela inicial de novo. Moto App Azeis. WhatsApp. Sons do Super Mario no celular. Aqui, gente, o nome do aplicativo é Som do Super Mario no celular. Mas ele não tem só o som do Super Mario, ele tem os outros sons, né? Ele tem esse nome porque Pedrinho ele me mandou esse aplicativo em APK. Aí ele veio assim, né? Então, eu vou estar mostrando aqui. Eu vou abrir o aplicativo. Settings. Quando você entra no aplicativo na primeira vez, ele vai estar falando em inglês, né? Mas vai aparecer um anúncio, vocês apertam na tecla voltar do celular e aí você vai procurar mais opções. E aí você vai entrar nessa opção Settings. Entendeu? Settings, dependendo da voz que você está usando no leitor de tela. Focus Interactive. List. Focus Interactive. Settings. Aí quando você, olha só,
Quando você entra, ele vai falar para você escolher o som. Aí tem, ó, peraí. Voltar. Deixa eu voltar. Voltar. Tela N. Voltar. Sons do super. Sons do super. Mais opções. Aqui, ó, mais Botão. opções. Janela pop-up. Aqui tem duas opções. Send as settings. Settings Send as the e logs. Set the log, que seria a configuração da conta, eu acho. Eu não sei muito bem de inglês, não. Mas aqui a gente vai entrar aqui, ó. Settings. Nessa opção aqui. Settings. E aqui vai ter uma opção para escolher o som que você quer. Setting. Sonic Vision settings. Aí você Título. vai procurar a opção Audibility. Audibility. Aqui. Audibility. Título. Aí aqui tem as opções de som. Tem 4 opções de som, se eu não me engano. Peraí, deixa eu ver. Enable. Audibility. Audio Theme. Choose an audio theme. Aqui é pra... Samsung Voice Assistant. Aqui é pra... Aí você seleciona, dá 2 toques aqui. Choose an audio theme. Aqui é pra escolher o som. Aí aqui, ó, tem Voice over. Voice Over, que é o que eu vou mostrar. Choose an Sonic Delight. Sonic Delight, Voice Over, Talkback Selecionado. e Samsung Voice Assistant, que eu já testei também, mas eu vou colocar o do Voice Over. Talkback. Voice over. Aqui. Changing the theme to voice over. Settings. New audio theme. Create a new audio theme with your own customizations and choice. Agora vocês vão procurar Toggle não sei o que. Import. Delete. Event. Toggle the events. Toggle the Events aqui. Accessibility events. Título. Aí aqui tem todos os sons do Voice Over, que esse é Clique. Clique. Play this audio while click. Ó. Ativado. Aí tem, ó, Touching the finger on the screen. Play this audio while touching the screen with your finger. Não. Interruptor. eu não vou colocar porque ele já vem depois que eu ativo. Lift up the finger from the screen. Esse Play daqui this audio é... while lifting your finger from the screen. Não. Esse aqui, se eu Interruptor. não me engano, acho que é quando você passa o dedo na tela. Ativado. Focus Interactive. Focus Play this audio Interactive. while Esse ativado. daqui, quando você varre o dedo, ele faz esse barulho. Focus no Interactive. Focus no Play this audio Interactive. while ativado. Aí tem, deixa eu ver, Gesture Start. Gesture Play this Start, que eu não sei qual é, mas só sei que eu ativei. Gesture Finished. Gesture Play this audio Finished, ativado. que é outro som. Scrolling. Scrolling. Play this audio while scrolling on the screen. Não. Interruptor. Esse scrolling é o som quando você navega com 2 dedos. Coisa vem igual no Talkback. Ó, Window State Change. Window, Play não this sei o que, não audio sei o in a que. window. Ativado. Esse daqui também faz no Talkback. Select Progress. Selecionar progresso. Ativado. Long Precede. Play this Esse audio daqui que eu while não sei o nome. ativado. Text Changed. Esse Play daqui this também não. ativado. Text Selection Changed. Play this audio when the text selection gets changed. Não. Interruptor. E assim vai, gente. Você só aperta para selecionar. Ó, Ativa. Device Screen on. Play this Ó, audio esse when the daqui- screen turns on. Não. Interruptor. esse daqui ele faz um barulho quando a tela bloqueia. Ó, Ativado. Screen off. Play this audio when the Tela- screen turns off. tela desligada. Não. Interruptor. Ele faz o barulho quando a tela tá bloqueada. Device Unlock. Play. Esse Ativado. daqui eu não sei o nome, mas eu sei que eu tô selecionando aqui. Power Charger Connected. Play this audio when the charger is connected. Device Esse Charge de Connect é quando você conecta o celular no carregador. Power Device Unlock. Charger Connect. Ativado. Charger de... ativado. Navegar para cima. Botão. E é isso, gente. É só pra fazer uma demonstração mesmo. Vocês bem que perceberam mesmo que nos outros vídeos eu tava usando esse som, né? Inclusive até mencionei. Então, Moto App. Brasil acessível. 4 terabyte. Pasta. AZ Script. Gravar. Botão. então galera, foi esse o vídeo. Foi só pra mostrar mesmo a vocês.
Se vocês já sabiam disso aí, deixem nos comentários. Mas se vocês não souberam, comente também. Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos. E é isso. Um beijo, fique com Deus. E tchau, tchau.